Bom dia, Leste e Nordeste de Minas! Sobe o som! Show silêncio! Oh! Eu quero ouvir! Chegando na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço. Hoje um almoço mais diferente, que é sexta-feira, né? O Balanço Geral tá chegando pra se comunicar com você do Leste e com você do Nordeste. Obrigado por sua companhia. Você sabe que a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce é destaque aqui na telinha. O show de informação, notícia atualizada tem aqui. Entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Vem. Geral com Nicomedes Felício. Não me abandone! Sexta-feira, 7 de outubro de 2022. Primeira semana de outubro, indo embora, né? É. O BG já está no ar com imagens ao vivo da nossa super câmera mostrando, se não vejamos. Região central. Ali está a Catedral de Santo Antônio. Ah, o bairro São Tarcísio está ali também. É. Obrigado pela audiência, São Tarcísio. Ali pega um pedacinho também do Hospital Municipal, né? Por muitos chamados de regional. Um beijo no coração desse povo que está aí trabalhando no Hospital Municipal. Aqueles que estão aí sendo medicados. Que o Senhor Jesus abençoe vocês. Continue comigo aqui, tá? Eu sei que você está sentindo dor aí, está passando mal. Às vezes o diagnóstico não é bom, mas vamos com alegria, vamos com fé. Tem também imagens da nossa câmera instalada aqui no prédio da emissora TV Leste, na Vila Rica. Mostrando em perspectiva esse bairro gigante também, né? Vila Bretas. E naquela rodoviazinha que eu gosto sempre de falar, é a Santos Dumont 116 BR. É a 116 rodovia Rio Bahia, apelidada assim. Isso corta o Brasil, hein? E passa aqui na nossa área, né? Obrigado a você que vai e que vem. É 34 graus de temperatura, umidade relativa do ar entre 25% e 90%. Continue tomando água. Nesta edição você vai ver, vem comigo, ó. Idoso de 81 anos é agredido a pauladas pelo próprio neto. É, isso foi Capitão Andrade, pelo próprio neto. Mutirão, direito a ter pai, faz coleta de material para exame de DNA em Teófilo Otoni. Adolescente morre afogado em lagoa e corpo é retirado durante a madrugada no Nordeste Mineiro. Vamos falar disso aqui, né? O noticiário não para por aí. Tem a repercussão do Campeonato Brasileiro e o Palmeiras ontem, Jarão. 4-0. Entrega logo a taça, gente. Ninguém para o Palmeiras, não. Vamos repercutir os times de Minas. O América perdeu de virada para o São Paulo, né? É, Coelho, abre o olho. Tem entretenimento. E hoje, sexta-feira, tem música no BG. E a sua participação sempre importante no WhatsApp da TV Leste 9-911-1443. Obrigado a você que nos assiste pela fanpage da TV Leste no Facebook e a você que nos segue no Instagram, @TV Leste OF, e no meu pessoal, @Nicomedes Felício. Vem comigo que tem informação no ar.